galera, beleza? Wellington na área. Galera, tive uma ideia aqui sensacional. Vocês vão adorar. Só que pra isso, eu vou precisar da ajuda da equipe. O que você tá fazendo aí? Fazendo um pãozinho com... Com linguiça? É. Eu quero. Nem pensar. Por quê? Faça. Não, esse aqui é meu. Pai, você. Esse aqui já é meu. Thaís, o negócio é o seguinte, precisa da sua ajuda. Pra quê? Da sua ajuda e da ajuda do Henrique. Lascado lá, ó. Quero trollar o Thiago. Como? Quero trollar o Thiago. Ô Henrique, vem cá. Vem cá. Deixa eu contar. Manda mais bacia. Cauê, como você também pode ajudar a gente, cara. Você também pode ajudar a gente. Hein? Thiago acabou de comer. E ele foi descansar, né? Foi. Ó, galera, o Thiago, ele tá lá na rede, lá, ó. Tá deitado lá. Acabou de comer. Faz uns 20 minutinhos que tá dormindo, que ele comeu, ele tá tirando um cochilo. E eu tive uma ideia da gente amarrar ele, embolar naquela rede, fazer alguma coisa assim do tipo e jogar ele dentro do barco. Não é melhor dentro da água, não? Vai dar ruim, velho. Não! Aquele barco tá furado. Mas amarra, joga ele dentro do barco. Bora. E solta o barco na água. Tem a corda, a gente fica segurando na corda e tal. Ali, ó, amarra a corda. E eu vou ter que participar disso? Você vai precisar ajudar a gente. Ah, é? O Cauê também vai precisar ajudar a gente. Vai pular fora agora? Tem que ir, ué. Cauê, faz o seguinte. Vai lá bem devagarinho, corre e olha se seu pai tá dormindo. Mas vai bem quietinho, vai quietinho. Não acorda ele, hein? Thaís, aí eu vou precisar que você grava. Preciso que você grave. Ô Henrique, o negócio é o seguinte, velho. Eu cacei um monte de coisa pra tentar amarrar ele. Segura aqui, Thaís. Eu procurei um monte de coisa pra tentar amarrar. A única coisa que eu achei, cara, é eu amarrei duas sacolas. Ah. Não, mas é forte. Eu também achei que ia ser fraco. Quer ver? Ó. Deixa eu errar minha amarrar. Ó, tenta soltar pra você ver. Tenta. Ó, é forte. Mas peraí, nós vamos amarrar. Deixa eu entender. Nós vamos amarrar na rede. Ó, ou a gente. Oi, então, vamos amarrar com rede. Então, eu tentei amarrar, tipo assim. Ou a gente embola ele na rede e amarra isso aqui, ou a gente vai de quietinho e tenta amarrar o braço dele. Amarrou o braço dele, um segura a perna, enrola na perna, amarra. Que daí, filho? Tá dormindo? A gente corta ele. Tá dormindo? Tá. Fechou. Tá. Então, beleza? Bora. Eu fiz uma pra você também. Tá ali em cima. Cadê? Onde eu coloquei? Isso eu já coloquei. Vê se tá ali, Henrique. Eu acho que tá ali no chão, ali embaixo, já. Tá, não faz não, pô. Thaís. Então, você acha que vai dar certo? Eu sei. Ah! Já tá escurecendo, velho. Se ele ficar lá até de noite. Vamos tentar. Ó, eu vou ler. Ó, o que eu vou ler? Eu coloquei a GoPro aqui nesse galão e essa GoPro eu vou deixar dentro do barco. Pra filmar a reação dele dentro do barco. Boa, boa, boa. Tá? Então vamos lá. Fechou, aí. Bro. Ei, mas tem que ser bem cauteloso, é pra ele não acordar. Aham. Ih, pega. Olha que ele vai soltar de nós dois, velho. Então é, um segura, outro. Então, mas a mão, vamos tentar amarrar a mão dele sem ele acordar. Se nós conseguir amarrar a mão dele sem ele acordar, a hora que nós for amarrar o pé sem ele acordar, um segura, ele vai estar com a mão amarrada e não tem escapatória. O rei de tudo. Então bora lá pro barco, vou instalar a câmera aqui e a gente vai lá e tenta amarrar ele. Vamos tentar, vamos ver se dá certo. Tá, porque o Thiago também é muito ligeiro. Beleza, vamos. Então bora pra lá. Gente, vai dar ruim isso daí. Vai dar ruim, mas é pra ele mesmo. Ah, eu não tenho nada a ver com isso, hein? Eu não. Gente, tá ficando escuro já. A gente tem que amarrar. A mão dele com cuidado. Se ele acordar junto, ele amarrando a mão, vai dar trabalho pra gente segurar. Ah, meu Deus do céu. E eu não tenho nada a ver com isso, Thiago. Na hora que você estiver vendo esse vídeo, ó, eu só tô filmando. Tá sendo cúmplice, tá? Não, eu nem queria participar. Então, ele nos loja, ele não trolou a gente? Nossa vez agora. Deixa com nós. Então. Tadinho. Deve estar sendo comido pelos pernilongos. É lindo, né? É lindo. Ele é lindo, né? Lindo. O Henrique acha ele lindo. Vamos lá. Thiago é lindo. Você também acha, Henrique? Véi, e deixa eu falar pra vocês. E se o dono do bote aparecer? O dono agora é nós. É nós. Foi, paguei no dedo. Vai dar ruim. Ligou a GoPro? Ué, ele tá cheio. Ele pegou mais água. Ele. Ah, tá enchendo de água, gente. De água, rapaz. Ah, mas que nada não. Ixi, aí vai cair, hein? Eu vou colocar aqui. Será possível? Ih, é muito baixo, não. Vou colocar aqui. Tira o Zé, menino.
Que tira os remos, deixa os remos aí. E como que ele vai voltar? Deixa não, gente. Ele pula dentro da água amarrado. O Hélito do céu. Porque daí, pelo menos os remos, se ele escapar, ele consegue voltar, gente. Vocês não estão pensando nisso? Vou mostrar aqui a câmera. Deixa eu ajeitar aqui. Tirar isso aqui. Nossa senhora. Amorzinho, não tem nada a ver com isso, tá? É assim, né, cúmplice? E tá escurecendo, véi. Agora que é a hora. Agora que é a hora. É. Aí eu acho que tá no jeito, acho que é assim. Será que não vai cair não, Hélito? Acho que não. Enche o galão de água. Bora lá. Pix, você acha melhor deixar os remos ou sem remo? Eu acho com o remo. Sem remo? Tem que deixar sem remo. Mas, gente, pensa. Na hora que ele for pra lá, como que ele vai voltar? Ah, ele segura aqui assim e vem assim com a mão. Ah, vai conseguir mesmo. Você acha então que ele é o quê? Aí ele vai deixar remo aqui, aí ele chega aqui e aí larga o remo na gente. Não, sem remo. Tá, calma. Tá amarrado ali, vamos lá. Agora é a hora que você tem que amarrar a mão dele com cuidado, sem ele... Sem ele acordar. Ah, quero ai, ver ele acordar. Será? Vai acordar? Ah. Eu vou tentar amarrar com cuidado. Deixa com nós, amigo. Deixa com nós. Nós somos profissionais. Nós não podemos amarrar, né? É, fica meio que a pressão aí, pode escutar acordar. Vai dar ruim. Vai, não vai dar bom. Fazendo? É uma surpresa que nós temos. Solta. É uma surpresa que aí, nós temos. Aí, amarra as pernas. Toma, toma. Solta. Amarra as pernas. É uma surpresa. Amor. Amarra. Vai dar uma voltinha. Não é bom trollar hoje. Eu não gosto de dar uma voltinha de trollar. Solta eu. Não. Solta o que é bom. Solta o cara não. O Edson. Para. Não, viado. Solta meu pé. Aí. Saladinho. Bora, Edson. Não. Você sabe pra onde você vai? Não, para. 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 Tá bom, desculpa. Desculpa! Para! Tem negócio de desculpa! Ai, tadinho dele! Não, gente, tá não faz isso! Oh, não, velho, não, não, não! Tchau. Amor, eu vou te jogar um remo que eles tiraram! Não, oh, tá aí, não. Aí, Moro, eu tô tchau, te tchau, ajudando! Tchau. Amor! Acorda, velho! Tô segurando! Não, para, volta! Volta, liga! Ah, escapou! Ai. Escapou a corda da minha mão! O Hélito! Tiago! Que pena, Tiago! Agora você dá um jeitinho de se soltar e voltar. Sabe como você faz? Ô, velho, tá escurecendo, mano. Não era pra você ter jogado o remo, tá aí? Pra ajudar, amor. É, brincadeira. Amor, se solta e vem. Remando. E o barco tá indo, o barco tá indo. Amor, isso daí é plástico. Anda logo antes que o barco vá muito longe. Você quer uma dica pra você sair daí? Você fica assim dentro dela. Faz aí, vai trollar os outros? Agora se vira, vamos ver o que você vai fazer. E cuidado que tem jacaré aí, tá? Eu vou sair até daqui mesmo. Tem jacaré. Amor! Vai, vai! Você não é o rei da trollagem? E agora? O que você vai aprontar pra você sair daí? Você está ferrado na hora que ele vir, tá? Eu falei pra você que era difícil soltar a sacola? Rapaz, falei pra você que era difícil? Amor, é plástico, amor. Você tem que conseguir. Eu tô com você. Mas é porque nós enrolou ela e fica duro pra soltar. Vai! Amor, rasga no dente! Aí. E o barco tá indo embora! Eu falei pra você, rapaz, que ia ter troco, toma aí! Vai, você não gosta de trollar nós? Ai, você caiu nas pedras ali no seu. Vai! Ah, agora tá aí também. Quero ver você sair daí agora. Ó, e o barco tá indo embora! Amor, anda que tá escurecendo, amor! Tá sem remo pra ele vir na mão, vir nadando. Vai pular! Ela não tá conseguindo soltar. Se lascou. Vocês estão achando graça, né? Vocês vão ver. Eu vou empurrar vocês aí de dentro. Ah, então nós não. Ó, então nós não tá podendo contar com ela, não. Tá enchendo de água, né? O barco também tá furado, não demora muito, não. Não, não,
Anda, amor. Vai, vai. Quero ver se sai daí agora. Oi, vamos lá pra cima. Vamos lá pra cima. Deixa ele aí. Vamos, Thaís. Vamos lá pra cima. Não. Não, deixa ele aí. Jamais. Vem, amor. Rapaz, se o pé aqui jogar do remo mais longe, vai Thaís vai jogar um pra ele. Velho. Amor. Cara, pra ter escondido esse remo. Anda, amor. Tá dormindo, vocês tá perdido. Você não gosta de trollar? Amor, o bote tá ficando muito longe, amor. Olha isso, tá longe já. Tudo que vai, volta. Menos esse barco que ele tá indo, pelo jeito não vai voltar, não. Vai, Thiago, vai. Campeão, você acha que você é o Hulk? Amanhã de manhã a gente dá um jeito de te buscar, tá? Vai, amor. Eita. Vai, gente, vocês não tem dó dele? Não, ele não mandou não fazer lá, gente. Faz com nós aí, não tem dó, tá? Ele tem dó sim, ele não faz pesado assim. Olha o tanto de trollagem que ele já fez com a gente. Ih, não vai soltar nunca naquilo ali. Haja dente pra ele comer aquela sacola. Amor, não tem uma faca, nada aí? Ele passa na beirada, não tem um lugar. Ele soltou! Ele soltou! Ihu, yes! Vai, amor! Thiago! Mas ela que ajudou a gente a trollar. Ela que deu a ideia, foi mentira, foi mentira. Ela que deu a ideia, ela mentirosos. Ideia. É que ela tá tentando se safar, mas mentiroso. Tá, vai, amor! Isso! Viu? Só tem remo por causa de mim. Coxa, amor! Quero ver ele chegar aqui. Vem, amor! Isso, chega amanhã cedo desse jeito. Eita. Vai ficar rodando que não. Vem, amor, você consegue. Tô com você, força. O barco tá afundando, já tem água. O dono do barco chega. Ei, rapaz, você tá fazendo o que com o meu barco? Ele tá conseguindo? Ele tá conseguindo? Ai, amor. Vou passar aqui. Eu vou arrebentar você. Vem, amor, tá chegando. Você tá nessa, daí? Eu não, Thiago. Não, eu tô com você. Eu te ajudei, eu joguei um remo. Boa! Amor do céu. Conseguiu. Graças conseguiu? A Deus. Você também tá nessa. Não, ai, amor, que... eu não tô nessa, não. Não tô nessa. Não tá? Não. Você tá lascado. Vem cá, seu merda! Gostou, amor? Que eles te trollou? Eu vou levantar eles. Vem cá, Wel! Vem! Você também, tá? Eu não. Vem aqui! Vem aqui! Vem aqui, vocês dois! Eles vazaram, eles vão se esconder. Você não vai pegar mais eles. Vem aqui! Henrique! Você é descalço, você não vai pegar eles. Você tava nessa, junto. Eu não, eles, amor. Eu vou pegar vocês, tá? Ué, não, você gosta de trollar? Vamos se aprender. Isso não é trollagem. É, lógico que é. Isso não é trollagem. É, sim. Isso não foi trollagem, não. Gente, guerra é guerra. Se lascou. Mentira, amor, nossa, eu fui te ajudar. Por que você fez isso? Não, foi te ajudar, amor. Ó, vocês estão lascados, tá?